Que a Isabel Benito é uma mulher de fibra, arrochada, Todo mundo já sabe, né? Agora que ela sabe lutar pelos direitos dos colegas de trabalho com muito afinco, isso é uma grata novidade. Um cinegrafista freelancer a serviço do SBT foi agredido por um agente penitenciário no Rio de Janeiro, na última sexta-feira. Durante, isso ocorreu durante a realização de uma reportagem. Indignado e com razão, com as imagens que foram ao ar, a apresentadora do SBT Rio chamou o um agente racista para a briga e o desafiou a enfrentá-la, isso dizendo inclusive o horário de saída dela do SBT. Muito bem, foi é arrochada, vice, mulher. Mesmo sendo uma figura de linguagem, é importante salientar que esse sim é um direito de todos: o da defesa. Racistas não passarão.